Salve, tudo bom? Cara, mais um videozinho saindo aí e ó, esse vídeo aqui tá sensacional. Espero que vocês gostem tanto quanto eu, porque é um vídeo que vai misturar todos os estilos que eu gosto de jogar. Vai ter gameplay tática, vai ter gameplay de rushadão, vai ter 3 kills seguidas ali, conseguir avançar, pegar uma pessoa de costas, conseguir trocar ali nos cantinhos que foi muito massa. Cara, teve de tudo um pouco nessa partida, tanto que eu joguei com a galera mais diversa possível. Teve um momento ali jogando com a galera do Speed CWB, galera jogando com os guri e também, principalmente, jogando com o meu time ali, a TDL. Salve Cris, salve Cauê, esse jogão foi massa, hein? Pô, galera, espero que vocês curtam o vídeo tanto quanto eu e sem muita enrolação, vamos pra lá. Eu acho que eu tomei. Morreu? Morri. Ó o Meg. Peguei um na próxima sala. Matei mais um, matei mais um. Esquerda, esquerda. Bora. Já morri, amigo. Vou lá trocar de arma, rapidão, já venho. Tá falhando muito. Ó, tem 2 na reta lá pra cima, mas é pistola, tá? Acho que eu tomei. Aonde? Pesada, bora progredir e tentar ganhar espaço aqui na próxima parede, pelo menos. Sair do banheiro.
porta do Jimmy tem um. Putz. Aham. Zerei. Tem mais um, velho. Ô, Cris, tem um mag aí? Tem um mag sobrando? Tá vazio. Foi. Pode deixar. Não pegou? Peguei. Na porta.